São 5 mil metros quadrados que ocupam grande parte do Senai Vila Canaã. O novo centro de treinamento John Deere foi inaugurado com a presença de várias autoridades e também do presidente da Federação das Indústrias do Estado de Goiás. Aqui nós fazemos aí o centro de treinamento, onde a John Deere entra com todo o maquinário. Nós temos quase 40 milhões de reais aqui de maquinário que estarão treinando, tem simuladores, tem uma série de máquinas. E nós entramos com a estrutura dos prédios, das salas de aula, do treinamento, do pessoal que vai ter condição de formar cada vez mais mão de obra. O novo complexo conta com 6 salas de aula que vão atender mais de 160 alunos. Com investimento de 50 milhões de reais, o local servirá para atendimento das concessionárias da John Deere. E a partir dessa entrega, serão abertos à comunidade cursos na área agrícola com a transferência de experiência e tecnologia John Deere. Os cursos oferecidos são Fundamentos da Agricultura de Precisão e Agricultura Digital, Sistema IoT e Telemetria de Máquinas, Eletrônica Embarcada, Fundamentos de Tratores e Plantio, Manutenção Aplicada e pulverizadores, manutenção aplicada e colheitadeira de grãos, manutenção aplicada e colheitadeira de cana-de-açúcar, manutenção aplicada e tratores agrícolas, sistema de ar-condicionado, motores, transmissões e sistema hidráulico, além de mecânico de máquina agrícola. Aqui o aluno vai ter acesso a toda a tecnologia embarcada no maquinário. A coisa é tão moderna que pode inclusive ser feito de forma remota, a manutenção do equipamento. Para pilotar uma máquina como essa, um monstro como esse aqui, é preciso que o aluno conheça de fato não somente a tecnologia embarcada, mas como também fazer um trabalho de excelência, né, Jean? É um equipamento com muita tecnologia embarcada, então há necessidade que ele seja capacitado, treinado, para que ele possa usar todos os recursos e obter o melhor do equipamento para que ele tenha a melhor performance em campo, possa entregar o resultado que realmente o agricultor está procurando. Na verdade, nós fizemos nas últimas décadas uma transição muito importante. A gente pensava em máquinas grandes e máquinas fortes, né? Hoje, com a tecnologia, a gente pensa em máquinas que têm agricultura de precisão. Ou seja, você trabalha com visão computacional, machine learning, inteligência artificial, e para isso é um gargalo muito grande para o crescimento tão rápido que a agricultura tem no Brasil e a demanda crescente por alimentos no mundo, e o Brasil vai atender essa demanda. A John Deere traz uma tecnologia sempre de ponta. Com a inauguração do novo polo de ensino John Deere, o sistema Senai se fortalece como agente de promoção à educação, inovação e tecnologia. E fortalece também a indústria agrícola no estado de Goiás.